beleza, beleza. Grande abraço a todos que estão ligadinho, curtindo aqui o nosso programa de hoje, né? Hoje a gente tá aqui com o nosso parceiro, certo? Erisson Vilhena, olha o nome da fera, viu? Certo? Tô aqui na técnica com nosso amigão aqui, Acesson, Aécio Chaves, Aécio Cascavel, tá bom? Grande abraço para todos os nossos patrocinadores, começando aqui com o Encontro das Águas em Barra Nova. Alô, meu amigo Alessandro, manda um abraço também pro pessoal da WHG Internet, a melhor internet de Cascavel. Abraço também pra galera do Espaço da Beleza em Caponga, Vera Lu Delivery, Ciot Centro Médico, agora em novo endereço, viu? Rua Coronel Biá, 2245. Manda um abraço também pra galera que faz o som bacana aí da festa, de aniversários, eventos. A galera do Acesson, som pra sua festa, pro seu evento, você já sabe, Acesson, tá bom? Mandar um abraço também bem legal, bem bacana, pra galera que fazem o Regivaldo Corretor de Imóveis, 985-227549. E também a galera da Barraca O Lucivaldo, também na linda paradisíaca praia de Barra Nova. Abraço pra pessoal da Belíssima Cosméticos, galera da HB Eventos, a galera da JBF Climatiza em Pindoretama, né, Aécio? Resfriando sua vida, você já sabe. Climatiza, o nome é 9, o número é o 9846-9343. Abraço também pra galera que faz a Sweet Potato, ó, a Sweet Potato, tá bom? Só lembrando pra você, na Sweet Potato, você vai lá encontrar um almoço delícia, super top, lá e no preçozinho bem lá embaixo, e sem contar que é um valor super bacana pra você também, é uma delícia, viu? Tá bom? Já almocei lá, muito bom, é o almoço lá da Sweet Potato, nossa parceira aqui da Rádio TV Seravip. Quer ser nosso parceiro? Certo? Você quer ser parceiro aqui da Rádio TV Seravip? Você entra em contato através do número 986347875 ou 997292832. Você fala aí com o Júlio VIP ou com o Aécio Chaves, nosso conhecido Acesson, também conhecido como Aécio Cascavel. Tá bom? Ó, mandar um abraço pra toda a galera que faz a programação aqui na Rádio TV Seravip, tá bom? Começando cedinho com Amanhecer com Viola. Mandar um abraço pro pessoal que fazem a retransmissão do Experiência de Deus com o Padre Reginaldo Manzotti aqui na Rádio TV Seravip. Esporte VIP, alô Moisés, show do Jojo News. A sessão é só forró, todas as tardes, 3 da tarde, tá bom? Mandar um abraço também pra legal, pra galera que fazem o Sem Preconceito com Ingson Kelvis. É isso, essa? É. Toca tudo, você encontra também aqui na Rádio TV Seravip, também o programa Tarde VIP, tá bom? Mandar um abraço pro DJ Chico, que faz o seu pancadão aqui na Rádio TV Seravip, Jorge Rodrigues faz o Brega VIP, e também meu parceiro Elvis Diogo, que faz o Sabadão Forrozeiro. Também você encontra o Santo Terço aqui na Rádio TV Seravip, também a transmissão dos jogos de Ceará, Fortaleza e em breve jogos locais. É, com meu parceiro, certo? É meu parceiro Moisés Silva. Grande abraço pra todos. Som pra sua festa, pro seu evento e tudo mais, você já sabe. Acesson, tá bom? Galera, lembrando que a gente tá sendo retransmitido pela CX Rádio, Rádios Nets, tá bom? Pelo Facebook, a live do Facebook. Estamos ao vivo também pelo Instagram, Júlio VIP Oficial. Manda um abraço pra toda a galera que curte aqui, tá bom? É, viu, galerinha? Deixa eu ver aqui, tô só pra enquadrar aqui, melhor, pronto, show de bola. Galera do Instagram, Júlio VIP Oficial, tá ligadinho aqui com a gente. Grande abraço, vai compartilhando no Instagram, vai compartilhando também no Facebook. Lembrar que a galera tá ligada também no nosso aplicativo oficial. Certo? Que inclusive, né, Aécio, a nossa live que a gente fez com a Banda Veneno foi um sucesso, nosso aplicativo, muita gente mesmo escutando através do aplicativo, legal, né? O bom do aplicativo, galera, é que você pode baixar o aplicativo, escuta a nossa rádio e você pode fazer utilizar outros aplicativos do seu celular, tá bom? Vamos lá! O programa é Tubo de Ensaio. O convidado de hoje é Erisson Vilhena, que é cascavelense, né, Erisson? Isso, cascavelense. Certo, nato. Cascavelense nato. Vai participar do Canta Cascavel, Erisson? É, estamos vendo aí ainda. Certo. E não se inscreveu ainda? Ainda não. Se inscreva, corre lá, se inscreva logo. Tá acabando as inscrições. Eu até falei com o Marcos da Cultura, é hoje. Tá bom? Ele disse que tá acompanhando o programa. E ele disse, rapaz, pede o pessoal lá correr lá fazer a inscrição
tá bom? Antes que acabe a inscrição, muito legal. Então, também você que quer fazer sua inscrição no Canta Cascavel, tá bom? Procure lá o pessoal lá no NAEC, ou lá na Casa da Cultura, aqui de Cascavel, tá bom? Que fica ali bem na Avenida Chanceler Edson Queiroz, na entrada de Cascavel. Você vai lá e faz a sua inscrição. Você quer cantar, soltar a sua voz, tá bom? Vai lá, galera, que vai ser massa. O Canta Cascavel esse ano tá muito legal. Já me passaram algumas informações, vai ser muito show, muito bacana mesmo. Mas é o seguinte, já coloca a música aí, Aécio, para começar o tubo de ensaio. Com vocês, Erison Vilena, aqui na sua, na nossa querida Rádio TV das redes sociais, Rádio TV Seravip, solta o som, Acesson. Cuida aqui agora comigo. Meu nome é Erison Vilena, meu parceiro Acesson, meu parceiro Júlio VIP. Estamos ao vivo. Uma das músicas mais tocadas. Errado, mas é gostoso. Ela tá me deixando louco. E ela tem namorado, mas só quer tá aqui do meu lado. E o cara nem sonha que ela vem me ver atrás de prazer. E a raiva e o estresse comigo ela esquece de imaginar se ele soubesse que sou eu quem tô tirando teu estresse. Imagina se ele descobre e a marquinha que eu deixei no seu cangote. Chamada Swing, em nome de Alisson Vilena, em nome de Acesson, em nome de Júlio VIP. Um dos sucessos é Vaqueiro. Olha o Vilena. Vem comigo assim, ó, vem. Errado, mas é gostoso. E ela tá me deixando louco. E o quê? Ela tem namorado, mas só quer tá aqui do meu lado. E o cara nem sonha que ela vem me ver atrás de prazer. E a raiva e o estresse comigo ela esquece. Diz aí, vem! Imagina se ele soubesse que sou eu quem tô tirando teu estresse. Mas imagina se ele descobre a marquinha que eu deixei no teu cangote. Imagina se ele soubesse, mas que sou eu quem tô tirando teu estresse. Imagina se ele descobre a marquinha que eu deixei no teu cangote. Vem! Chama no swing, na voz do Vilena, uma das canções mais tocadas do Brasil. Chama Zé Vaqueiro. Em nome de Alisson Vilena, em nome de Acesson, Júlio VIP. O original, hein? Beleza! Esse é Erison Vilena, aqui cantando no tubo de ensaio. Ó, você quer se apresentar aqui na Rádio TV Seravip no tubo de ensaio? É fácil, viu, galera? É só entrar em contato aqui com o Instagram da Júlio VIP Oficial. Também entrar em contato com Aécio Chaves. Também entrar em contato com o Júlio VIP. Você entra em contato conosco aqui. Aí você já faz aí, já marca, na verdade, tá bom? Um dia pra você
vir pra cá, certo? Na próxima segunda-feira já tem, já temos aqui, já certo, a atração da próxima segunda-feira, desculpa. Próxima segunda-feira você vai estar aqui com a Thaís Gondim, certo? Conhece Thaís Gondim? Certo, é Thaís Gondim, nome certo? Familiar, não. Isso, vai estar aqui no próximo Tubo de Ensaio, na próxima segunda-feira, aqui na Rádio TV Ceará VIP, tá bom? Sempre a gente disponibiliza três músicas, né? Três oportunidades de cantar três músicas aqui na Rádio TV Ceará VIP, tá bom? Tem mais música aí, Aécio? Tem mais música? Manda um abraço aqui. Aproveitar e mandar um abraço bem legal pra galera que fazem a barraca, o pessoal da Barra Nova, Barraca Encontro das Águas, alô Alessandro, e também mandar um abraço pra galera que fazem a barraca Ô Lucivaldo, alô meu patrão Leonardo, as duas barracas mais tops que temos em Cascavel, lá em Barra Nova, na linda paradisíaca praia de Barra Nova, tá bom? Grande abraço pra todos que estão ligadinho aqui com a gente, abraço também pra Jéssica. Pessoal lá da Sweet Potato. Sweet Potato, você já se apresentou lá? Não, ainda não tem. Não, não tive oportunidade ainda não. Vai ter oportunidade, viu? Certo? Sweet Potato lá, sempre uma apresentação bem bacana, a galera fazendo ao vivo, né? É muito legal lá na Sweet Potato, sem contar que um almoçozinho super bacana, viu, galera? Um grande abraço pra todos que estão ligadinho. Manda um abraço, pessoal, de Capongo Espasta, beleza? WHG, a melhor internet de Cascavel. CIOT Centro Médico, agora em novo endereço, né, Aécio? Fica na rua Coronel Biá, 2245. Decorou já o nome, né? Ah, isso aí é... Acessão é só forró, de segunda a sexta-feira, de 3 da tarde... Certo? Até às 5 da tarde você fica com Aécio Chaves, Aécio Cascavel no Acessão Messol Forró. Tem mais música aí? Solta o som, Acessão! Erison Vilena! Chama no swing! Bora, meu DJ, acertou, hein? DJ Ives! Composição do DJ Ives! E Tarcísio do acordeon! Que música, hein? Vem comigo, vem! Tá vendo aí, ela já tá falando que tá com saudade, tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção, né, bebê? Eu mando logo a localização e hoje vai ter festa no colchão. Mas ela roda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. E ela dispensa baladas, amigas pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. E eu sou seu esquema preferido. Em nome de Arisson Vilena, estamos ao vivo diretamente da Rádio TV Ceará VIP, meu parceiro Acesson e Júlio VIP. E tá vendo aí, ela já tá falando que tá com saudade, tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção, né, bebê? Eu mando logo a localização. Hoje vai ter festa no colchão. Mas ela roda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. E ela dispensa baladas, amigas pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. E eu sou seu esquema preferido. Mas ela roda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. E ela dispensa baladas, amigas pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. E eu sou seu esquema preferido. Chama no swing do Vilena, diretamente da Rádio TV Ceará VIP. Olha mais um do DJ. Só sucesso, menina. Uh!
e é mais uma do DJ. Beleza! Erison Vilena aqui na sua, na nossa querida Rádio TV Seravip, a Rádio TV das redes sociais. Grande abraço pra todos. Esse é o Tubo de Ensaio com Erison Vilena, o convidado de hoje, tá bom? Ó, na próxima segunda-feira, no mesmo horário, certo? No dia 15, na próxima segunda-feira, às 18 horas, temos a nossa convidada Thaís Gondim, certo? No Tubo de Ensaio, aqui na Rádio TV Seravip, vai ser muito bacana, muito legal. Próxima segunda-feira, dia 15. Thaís Gondim é o nome dela, viu? Nossa convidada pro Tubo de Ensaio. E hoje estamos com o nosso parceiro, nosso amigo aqui, Erison Vilena, muito conhecido nosso aqui, né, Erison? Já canta e tudo aí, já faz seus shows e tudo mais. Já cantou aqui, né, na verdade, com grandes nomes, né, da música. Isso, cearense. Filipão ali no Festival da Sardinha. Filipão no Festival da Sardinha. Nossa, Daniel Dubai também. Daniel Dubai, um abraço pro Daniel Dubai, meu parceiro. Daniel Dubai aqui entrou em contato comigo esses dias. Desde que a gente vai conversar, viu? Daniel Dubai, chama Dubai, menino. É o Swing das Arábias. Swing Dubai. Das Arábias. Já cantou alguma música do Daniel Dubai, já? Não, ainda não. Eu cantei com ele aqui na Vitória. Era do nosso prefeito, Thiago. Certo. Daniel Dubai. O cara é bom demais. Daniel Dubai. Grande abraço. Daniel Dubai, mais conhecido aí, é Daniel Soferro. Tem um bocado de nome, viu? Mas o nome mais forte aí do homem é Daniel Dubai. O homem é estourado. O homem é estourado demais. Beleza, vamos lá. Solta mais música aí. Vamos parar de falar, né? Falar muito e vamos cantar. Esse é o Tubo de Ensaio, solta o som, acessou! Erison Vilena! Bora mais um do DJ! DJ Ives estoura no Brasil, menino! Eu sou mais um! Tu sabe que é hit, então vem comigo! Bota na pressão! Uma das mais novas canções, meu parceiro DJ Ives! Pra tocar no paredão, viu? Vem! Você pode me ouvir, tenho tanto pra dizer. Faz tempo quero falar com você. E me desculpe aparecer assim, não quero atrapalhar. Só me escute e deixa eu terminar. Saudade tem nome, sou eu. Meu coração ainda é teu, se tu ainda não percebeu. E tem como eu voltar pra você, tem como eu voltar pra você. E volta comigo, bebê, volta comigo, bebê. Tem como eu voltar pra você, e tem como eu voltar pra você. E volta comigo, bebê. E você pode me ouvir, eu tenho tanto pra dizer. Faz tempo quero falar com você. E me desculpe aparecer assim, não quero atrapalhar. E só me escute e deixa eu terminar. Saudade tem nome, sou eu. Teu coração ainda é meu, se tu ainda não percebeu. E tem como eu voltar pra você, e tem como eu voltar pra você. E volta comigo, bebê, volta comigo, bebê. E tem como eu voltar pra você, e tem como eu voltar pra você. E volta comigo, bebê, volta comigo, bebê. Tem como eu voltar pra você, tem como eu voltar pra você. Volta comigo, bebê, volta comigo, bebê. Mas tem como eu voltar pra você, e tem como eu voltar pra você. E volta comigo, bebê, volta comigo, bebê. Sucesso, DJ Ives. Olha o Vilena apaixonado. Tu sabe que é hit, bebê.
Olha o swing do Vilena, ao vivo na Rádio TV Ceará VIP. É isso aí. Beleza. Erison Vilena ao vivo pra todo o Brasil, pra todo mundo, na verdade, né? Essa é a Rádio TV Ceará VIP, a Rádio TV das redes sociais. Manda um abraço pra galera que tá ligadinho no nosso site, www.radiotvceravip.com.br. Mandar um abraço também bem legal pra galera que tá ligadinho no nosso aplicativo, que você que não baixou o aplicativo ainda, baixe já. E fique ligado na nossa programação 24 horas no ar aqui na Rádio TV Ceará VIP, tá bom? É só ir lá no Play Store, digita Rádio TV Ceará VIP, baixa o nosso aplicativo. Abração. É, mandar um grande abraço pra galera do CX Rádio, ó, galera do CX Rádio, também do Rádios Net. Aproveitar aqui a galera do Rádios Net, e dizer muito obrigado. O pessoal do Rádios Net mandou uma informação que a gente tá estourado no Rádios Net, tá bom? E vou também procurar a galera do CX Rádio também pra gente ver como é que tá a nossa audiência no CX Rádio, tá bom? Então, muito bacana, muito legal saber que a gente tá se destacando em dois aplicativos, né? Tanto o CX Rádio como o Rádios Net são aplicativos que contêm as melhores rádios de todo o Brasil. Tá bom? Você também pode acompanhar a gente através do Facebook, não esqueça. Também pode acompanhar a gente através do Instagram, aqui do Júlio VIP Oficial. Estamos ao vivo para todo o Brasil, ao vivo para quem tem internet, fica ligadinho na gente, tá bom? Tem mais música aí, tem a música autoral, é isso agora? É isso, nossa música de trabalho. Certo, música de trabalho de Erison Vilena, música de trabalho de Erison Vilena aqui na Rádio TV Ceará VIP, a Rádio TV das redes sociais, tá bom? O Aécio Chaves, nosso diretor técnico, tá só preparando aqui pra soltar a música do Erison Vilena, é essa? Não, ainda não. Certo? Essa daí não. Prepara aí, Aécio Chaves, que daqui a pouco tem música autoral de Erison Vilena, música, certo? Do nosso amigo Erison Vilena aqui no tubo de ensaio da Rádio TV Ceará VIP, a Rádio TV das redes sociais. Aproveitar, manda um abraço para os nossos patrocinadores, né, Erison Vilena? Vamos lá, certo? Claro. Deixa eu ver aqui. DJ prepara aí. Isso. Não. Deixa eu ver aqui. Abraço aqui pro pessoal que fazem parte do Encontro das Águas em Barra Nova. Alô, Alessandro, grande abraço. Pessoal da WHG Internet, a melhor internet de Cascavel, Espaço da Beleza em Caponga, Vera Lu Delivery, Ciote Centro Médico, agora com novo endereço na Rua Coronel Biá 2245. Acessom, som pra sua festa, seu aniversário, seu evento é com Acessom. Aí contratar o Erison Vilena? Também contrata o som do Acesson. Edvaldo, corretor de imóveis, e também Barraca Olucivaldo. Alô, grande abraço pro pessoal da Barraca Olucivaldo em Barra Nova, na linda paradisíaca praia de Barra Nova. Meu patrão Leonardo, manda um abraço também pra Belíssima Cosméticos. HB Evento, alô Elton, grande abraço. JBF, climatiza em Pindoretama, resfriando a sua vida. E manda um abraço também pra galera da Suíte Potato. Ó, Erison Vilena, essa vai ser a finalíssima, né? Que a gente vai encerrar o momento de hoje do programa Tubo de Ensaio. Você pode dar umas considerações finais, que a gente vai encerrar com a sua música, né? Dar umas considerações finais aí pra galera, abraço, parabéns a alguém, agradecer, fique à vontade, esse é o momento seu, viu? Pronto, né? Pra galera aí que tá gostando do meu trabalho, quiser contratar, quiser entrar em contato, é só acessar o meu Instagram. Ou então, se você quiser falar diretamente comigo, é só acessar o telefone 99715-6605. Repetindo, 99715-6605. Quero mandar um abraço pro meu parceiro J. House, compositor da nossa música de trabalho. J. House! J. House de Aquiraz. Trabalhou com várias pessoas, Rogerinho, já trabalhou com vários MCs famosos aí. Show, tá, show de bola. Compondo nossas músicas de trabalho. E quero mandar um alô também para meus patrocinadores, pro meu parceiro Alisson da barbearia Miley Hall, um dos melhores barbeiros de Cascavel, viu? Meu parceiro John, da Mary John também, meu parceiro Berg, da B Multimarcas, lá de Aquiraz, pensa numa loja de roupa top, viu? Show de bola, viu? Em Aquiraz. Meu parceiro... Mande uma blusa aí pro assessor, tá pedindo aqui, viu? Meu parceiro Roberto, da RBNet da Caponga, meu parceiro Leilson da Caponga também, essa galera aí, essa galera show que tá comigo, então... No mais é isso, vamos soltar. Beleza, aí o Erison, o nome da música é Casal 20. Isso, Casal 20. Como é a letra, o que a letra fala dessa música, né? Casal 20?
Rapaz, ela fala de... Como na maioria das músicas, né? De duas pessoas. De um homem e uma mulher. Que a mulher acaba. Só que o homem não aceita. E... ela acaba que... Não queria terminar, entendeu? Terminou por o impulso do momento e... No mais, vocês vão ver a letra e vão conferir como... Voltou? Voltou. Quer conferir? Vai conferir agora. Erisson Vilena, a sua música autoral. Casal 20. Grande abraço, Chama, galera. Tchau, tchau. Simba! E é que a gente se perdeu na estrada da vida. Cada um seguiu o seu caminho. Meu mundo escureceu. Eu tô no bar com a conta pendurada de cachaça e vinho. Você tentou, batalhou o tempo todo pela relação. Estacionou e eu ainda tô seguindo errado pela contramão. Se me ama, faz uma blitz. Certeza que me pega numa fome. Eu tô sem limite. Isso não é um convite. Tá mais pra intimação, porque a gente é o melhor casal 20. Se me ama, faz uma blitz. Certeza que me pega numa fome. Eu tô sem limite. Isso não é um convite. Tá mais pra intimação, porque a gente é o melhor casal 20. Pega a pepé, tô com você. É o melhor que existe. Em nome de Alisson Helena, estamos ao vivo na Rádio TV Ceará VIP. O nome da música é Casal 20. Sucesso, parceiro J House, composição. Mas é que a gente se perdeu na estrada da vida. Cada um seguiu o seu caminho. Meu mundo escureceu. Eu tô no bar com a conta pendurada de cachaça e vinho. Você tentou, batalhou o tempo todo pela relação. Estacionou e eu ainda tô seguindo errado pela contramão. Se me ama, faz uma blitz. Certeza que me pega no bafômetro. Eu tô sem limite. Isso não é um convite. Tá mais pra intimação, porque a gente é o melhor casal 20. Se me ama, faz uma blitz. Certeza que me pega no bafômetro. Eu tô sem limite. Isso não é um convite. Tá mais pra intimação, porque a gente é o melhor casal 20. Pega a perpétua com você. É o melhor que existe. Casal 20 é o nome da emoção. Meu parceiro J House, grande compositor de Aquiraz. As sessões Júlio VIP, tamo junto, é nóis, valeu.